feliz. Olha. Estranho. Pessoal, já vou contar a história daqui pra vocês. Eu não tô aguentando ficar aqui dentro. Eita. Eu já vi onde que aconteceu tudo, já. Você tá muito forte aqui. Não tem de fora. Tiago, o cheiro tá muito forte dentro daquela casa. Deixa eu ver o que tá vindo aqui. Ó, pessoal. Aonde você viu? Ali embaixo, ó. Não entendi. O quê? Deve aparecer alguém aqui. Tá estranho, né? E tem aquele recado ali naquela porta, cara. Então, pessoal, Thaís, mostra. Ó, é no meio da mata. É no meio da mata que a gente tá. Vocês não devem estar entendendo nada. Mas aqui era um cativeiro. Aqui, ó. Tem roupa, Thiago. Thiago, tem roupa aí, cara. Meu Deus. Que cena. Era aqui. Era aqui, Thaís. Era aqui. Gente, eu vou virar a câmera pra vocês verem. Olha, roupa aqui, roupa pendurada no negócio. Aqui era uma mina, ó, com o poço, né, Thiago? Sim. Ó, aterraram, ó. Pessoal, seguinte, a gente veio e começou esse vídeo em silêncio pelo seguinte, foi passado pra gente esse local. Deu trabalho pra caramba pra gente conseguir encontrar, né, Thaís? Uhum. De um lado é só cana e aqui no meio da mata. Ele não tem como achar esse local, é muito difícil. E aqui era um cativeiro. Tinha um cara que ele era muito louco, cara. E na verdade esse cara tá foragido. Ele sequestrava crianças e deixava aqui no cativeiro, cara. E depois ele matava essas crianças. E aqui... Escutou o barulho? Escutei. E diz que aqui no poço, provavelmente é aqui, ó. Foi achado uma ossada, né, Thiago? Foi achado uma ossada. A polícia, no dia que descobriu que veio invadir, disse que esse homem ele fugiu pro meio da mata, por isso não conseguiu encontrar ele. Mas tinha duas crianças que estavam vivas dentro da casa e tinha ossada e tinha ossos por aí, né, Thaís? Tinha gente morta. E ele abusava das crianças, né? E como tem aquele recado... Como tem aquele recado ali na porta, não sei, Thiago. Dá um então, pressentimento ruim, cara. Dá um pressentimento ruim. Porque talvez ele pôs aquilo pra alguém, algum, como que você diz, caçador, alguém chegar por perto ali, já vem não entrar, né, Ou Thaís? Até curiosos até mesmo. Até curioso. Deixa eu mostrar certinho a mina aqui. Vai ali, tô na lanterna, Thaís. Eu vou ficar mais... Tem barulho, cara, vou ficar de olho. Não, hoje já tá bem destruída a mina. Mas corre água ali ainda pelo cano. E aqui parece que era o poço de água, não sei. Que diz que encontraram ossada de uma criança. Ó, tá vendo? Tem até roupa. Diz que ele abusava das crianças. É um maníaco, né, Thiago? Um pedófilo. É um maníaco.
Pessoal, ele é um maníaco. E ele, além dele deixar as crianças em cativeiro, ele matava. Pelo que a gente ficou sabendo, era crianças, né, Thaís? É. Diz que ele abusava das crianças. E depois ele matava. As ossadas no poço. Só que o problema é que a polícia até hoje não conseguiu pegar esse cara. Só que diz que também faz muitos anos que isso aconteceu, né? Da casa dá pra ver que tá abandonada há anos. Só que o cheiro lá dentro é muito forte. Só que vem aqui, Thaís. O cheiro lá tá muito forte. Não sei. É um bicho, né? Acho que não. Eu não vou conseguir entrar aí. Olha, o cheiro aqui tá muito forte. Esse aqui, ó, parece que ele faz muito tempo não, cara. Não, nossa, tá fedendo demais. Vê o que tem naquele armário ali. Isso aqui, vem aqui. Café. É as coisas que ele sobrevivia. Olha a data, Thiago. Cara, não vou na mão nisso não, mano. O lugar é tenso. Provavelmente esses tênis, essas coisas eram das crianças. Nossa, o cheiro aqui tá demais. Tá muito, muito forte. Pessoal, e aqui é um lugar muito longe, né, Thiago? Muito longe. Aqui ninguém conseguiu ouvir. Você pode gritar aqui que ninguém vai te ouvir, Deu Thiago. Muito trabalho pra gente encontrar. Isso aqui é num buraco, pessoal. É um morro. Aqui fica longe de tudo, de tudo. Você pode gritar aqui que ninguém vai te escutar. Vamos tirar a thumb e já vamos sair fora daqui? Vamos, que tá perigoso. Vamos tirar aqui e já não volta. Pessoal, já tiramos a thumb. A gente vai sair daqui. Porque daqui a pouco começa a escurecer. E pra gente conseguir sair daqui é meio complicado, Thaís, né? Thiago, só que falar pra você? Não sei se eu vou ter coragem de voltar aqui à noite não, cara. Aqui é muito sinistro, velho. Pessoal, é num buraco. A gente tá num buraco. Olha, filma lá, Thaís, ó. Não dá pra ver, cara. Lá é um morro que a gente tá. A gente tá num buraco. E aqui no meio do mato. Ele arrumou um lugar muito estratégico, né, Thiago? Sim, cara. Pra fazer esse rancho aí. E é um maníaco, né? Isso daí você pode chamar de... Ele é um maníaco. De maníaco. Pra pegar a criança, abusar e depois matar. Hoje em dia eu não sei se ele aparece mais aqui. Só que é complicado, cara. Eu não sei se é por causa da história, mas o clima ali dentro é muito sinistro. Mas eu acho que aparecer não, Thiago, senão a polícia já tinha pegado ele, né? Então, acho que ele não... Porque ficou muito tempo investigando e, aqui. Ó, olha aqui, tudo sapato, tudo de criança, Thaís. Sim. Tudo de criança, cara. É triste, né? É triste. Saber que uma pessoa faz isso com qualquer um, lógico, né? Com adulto, mas com criança, gente. Um serzinho que não consegue nem se defender. Apesar de eu não saber as idades que era, mas a pessoa que passou pra gente falou que era criança. Diz que aqui, Thiago, nessa região foi uma história que foi muito comentada, né? Durante anos e anos e anos. Diz que os pais não deixavam nem as crianças ir sozinhas pra escola mais depois que aconteceu esse caso aí. Sim. Complicado, hein? Vamos vazar, tá aí? Vamos. Galera, a gente vai encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa aventura aí, que o local aqui é bem sinistro, né, Thaís? Dá medo. Como tem aquele recado na porta... Dá mais medo ainda. Não sei, alguém deixou um aviso ali pra não entrar. Cara, então, a gente foi e entrou. Se a gente acabar voltando aqui um dia de noite, a gente tem que vir armado, cara. Tem. Mas é isso aí, galera. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!